dos Correios. No ano 2008, verdade o que estou falando, nasce um bezerro famoso que a fama foi se espalhando. Veloz tem os pés ligeiro, vive a sombra no vaqueiro, no solo pernambucano. Por dar muito trabalho, os vaqueiros batizaram por nome de Salgadinho. Por Zé Vaqueiro e Assis, na madeira foi soitado. Nas festas que ele correu, ninguém lhe viu amarrado. Salgadinho fenomenal, nas corridas pé de pau, deixa cavalo cansado. Faça sua aposta boa, traga cavalo maciço. Se não há no São Francisco, vai ficar falando à toa. Iguaraci, Pernambuco, o boi conhece as aldeias. Na fazenda São Francisco, lá na manga das areias. Nem catimbó, nem feitiço, é que o boi... Zé Carlos, que prazer imenso, resolvi fazer esse vídeo a vocês, em agradecimento do nosso estado, do Piauí, ao estado de Pernambuco. Muito obrigado, seu Assis. Muito obrigado, Zé Vaqueiro. Obrigado, Zé Carlos Correia. O Piauí agradece o Pernambuco, em nome de nós nordestinos, ter corrido, ter poder participado da corrida do Boi Salgadinho. Esse boi seu, que é o boi mais ligeiro do Brasil, deverá, claro, as próximas corridas, tenho certeza que o boi passará com certeza. Mas nós, é só um agradecimento, queremos fazer ao nosso querido estado do Pernambuco, em especial a nossa querida Iguaraci, está de parabéns, Iguaraci, por ter este boi na sua cidade, na sua região. Meu amigo Zé Carlos, estão de parabéns, Assis, Zé Vaqueiro e meu querido, um abraço, meu irmão, Zé Carlos Correia.